Gente, no sábado, Três Lagoas recebeu vários atletas de diversas regiões do país. Esses atletas estiveram competindo no quarto Open de Karatê. A reportagem é do Israel Espíndola. Diversos atletas de várias categorias estiveram competindo no último sábado aqui em Três Lagoas durante o quarto Open de Karatê, competição que é tradição no município. O palco das competições foi no ginásio Professora Cacilda Acre Rocha. São mais de 540 atletas de 5 estados do Brasil que estão no tatame aqui em Três Lagoas disputando o quarto Open. Vale lembrar que essa etapa vale pontos para a Confederação Nacional de Karatê. Ansiedade por parte dos familiares, ansiedade para quem foi competir. A cerimônia de abertura, todos os atletas perfilados, depois foi hora de mostrar o resultado dos treinos. Atletas de várias categorias competiram durante todo o sábado nas duas modalidades do Karatê. A Bethlen Carnanda Ribeiro, de 10 anos, veio de Tupi, interior paulista, e ela nos contou como estavam os nervos antes de entrar no tatame. Ah, é emocionante assim, a gente fica nervoso, né? Um pouco nervoso, um pouco com medo. Às vezes a gente se machuca, dá um frio na barriga a hora que a gente entra. Mas no final dá tudo certo. É, no final dá. O quarto Open de Karatê deste ano homenageou o sensei Paulo Muniz, um dos precursores do esporte no estado, que faleceu em 2022. Familiares vieram de Campo Grande para receber essa homenagem e o filho Daniel, acompanhado da mãe, contou a trajetória campeã do pai. O Karatê no estado ficou reconhecido através do meu pai, né? Que foi o primeiro atleta ganhar os títulos nacionais e o único até hoje que tem vários títulos nacionais, estaduais, ninguém superou ele até agora. Atualmente ainda é o melhor atleta de Karatê do estado nosso. Eu, como filho, sou primogênito, luto desde 5 anos, faz 37 anos que eu luto. Hoje eu vim aí competir também, dar um pouquinho do meu melhor para essa homenagem que fizeram linda para ele aí. As competições aconteceram durante todo o sábado. O Karatê se divide em 3 grupos: o Kihon, técnicas básicas, Kata, sequência de técnicas, uma simulação de luta, e o Kumite, combate propriamente dito, e pode ser praticado por todas as idades. Para o presidente da federação, Ramon Arnaldo Lopes, o Karatê no estado está em evolução e as competições como esta mostram que o esporte está sendo valorizado. Quando você faz um evento que você relembra alguém que fez em prol do Karatê, como é o caso do sensei Paulo Muniz, só por esse fato já é gratificante. E o número expressivo de atletas, como foi dito na abertura, depois de um feriado, ter um número grande de atletas é um sinal de que realmente o Karatê cada vez mais está sendo valorizado. Para o idealizador do evento, o sensei Zanon, o número de associações e academias que vieram competir surpreendeu outras edições e se diz satisfatório. Olha, eu estou muito feliz, né, com a presença de vários atletas de várias regiões do estado e vários estados diferentes. Muito feliz também que a gente está com árbitro, né, o corpo de árbitro aqui, nós estamos com 9 estados diferentes. E hoje nós tivemos a presença aqui do presidente da federação, do Ceará, representando a Confederação Brasileira de Karatê, o presidente da nossa federação aqui do estado, e aqueles presidentes que não conseguiu vir, eles mandaram representantes aqui. Eu estou muito feliz, quero muito aqui agradecer a cada um das crianças que aqui estão participando, adolescente, adulto e todos os técnicos. E para quem foi acompanhar as competições, era uma mistura de mãe, torcida e técnica. A Tamires veio de Dracene com o filho no colo, torcia para os seus 2 filhos que estavam lutando no tatame. A ação fica daquele jeito, né? Explodindo de emoção, nervosismo, torcendo.